Fala aí, rapaziada. Beleza? A música que eu vou atar para vocês hoje é esse modelo aqui, ó. É a famosa Clankhammer Parachute. Essa música é uma música muito antiga, tradicional também. É uma das minhas músicas preferidas para pescar no visual. Eu tenho duas músicas que eu gosto de pescar para ver o bote do peixe, né? Eu gosto do Clankhammer e do Gafanhoto. Tá na ajuda também é muito boa, mas o Clankhammer e o Gafanhoto são os meus preferidos, beleza? Mais pra frente aí vou botar meu Gafanhoto aqui na amostra para vocês verem. E o lance é o seguinte: essa mosca ela tem aquele efeito paraquedas, né? Por que que ela é tão gostosa de pescar com ela? A hora que você arremessa, ela desce suavinha assim, ó, e pousa na água, beleza? Então aquele pouso dela é muito gostoso de ver. Ele colabora muito para a flutuabilidade dela e para o ataque dos peixes também, para instigar os peixes a atacar a mosca. É muito legal essa mosca, beleza? Eu estou fazendo ela aqui num Pinnacle 12, beleza? Um Maru Seiko Pinnacle 12. Aqui, ó. Eu entortei ele com alicate de bico para ele ficar no formato parachute do Clankhammer, né? Os padrões delas tradicionais mesmo são outros, entendeu? Mas como eu não gosto de atar mosca assim com materiais que eu espero muito para chegar, que eu sofro muito para comprar, eu adaptei ela para minha realidade, beleza? Então aqui nela eu vou usar manta acrílica siliconada, beleza? Vou usar pena verde, fio de atado verde e somente. E o Pinnacle 12, né? Beleza. Essa manta acrílica siliconada, galera, é o seguinte: você vai achar ela dentro de caixas, caixa selada, né? De carro, às vezes. É isolamento para som, beleza? O pessoal usa ela muito para isolamento para som. E o pessoal usa ela também para enchimento de edredons. Então é muito comum você achar ela dentro dos edredons e nessas lojas que vende aviamento, às vezes. Vende sacos dela lá, beleza? Você chega lá e compra um saquinho lá, é baratinho. É top, viu? Ela tem um poder assim de expulsar a água do corpo dela e deixar ela seca de novo. Muito top. É o seguinte, eu não vou dar muitos detalhes aqui sobre essa mosca agora, para o vídeo não ficar muito longo. Eu vou fazer outro vídeo sobre essa mosca e nesse vídeo eu vou revelar um flotante que eu descobri novo e alternativo. Não é vaselina sólida. Vocês vão adorar, beleza? Próximo vídeo mostra essa mosca flutuando e vou mostrar um flotante também top aí, que vai ser uma surpresa aí pra galera. Agradeço a todos aí, quem puder deixa um like aí se curtiu o atado, beleza? Comenta, viu? A galera do privado aí, comenta aí, beleza? E já era, vamos matar essa mosca aí. Beleza, vamos lá então. Bora fazer o Clankhammer Parachute clássica. Bom, vamos dar uma distancinha aqui do olho do anzol, ó. Beleza? Para não correr o risco da linha entrar lá e enroscar. Vamos fazer aquela base clássica. Beleza, vamos levar essa base até mais ou menos ali na. Um pouquinho antes da ponta da fisga. O segredo aqui é não deixar base para ficar com excesso de material. Beleza? Esse fio aqui, ó, que sobrou, a gente não vai cortar, beleza? A gente vai deixar ele aqui que a gente vai usar aí. Bom, agora eu vou colocar um tufinho de manta acrílica siliconada para fazer o poste, ó. Beleza? Esse tufinho, vamos usar a técnica do Ezequiel aqui para explicar isso. Ele torcido dá mais ou menos a espessura, dá mais para menos a espessura de um palito de dente. Beleza? Um pouquinho mais fino que um palito de dente. Pouca coisa. Agora vamos colocar ele aqui, vamos trazer o fio de atado aqui para cima, ó, espaçadão,
para não dar muito volume de fio hidratado ali para encharcar depois. Beleza? Apesar que esse fiozinho aqui é maneiro, ele seca rápido também. E vamos fazer o poste aqui, ó. Tipo 1,5 mm do olho do anzol. 1,5 mm do olho do anzol. Beleza? Beleza, tá feito. Agora, com a ajuda do Budkin, vamos separar uma quantidade de filamentos aqui, ó. É pouca coisa, tipo assim, 1/4 do total, entendeu? Pouca coisa. Você não vai separar muito não, tá vendo? Deixei mais na parte de cima. Deixa eu até separei. Agora sim. Aí, ó. Ficou um pequinho para baixo, que vai ficar maior. E o de cima que a gente vai cortar. Beleza. Agora a gente vai separar aqui melhor. Pera aí. Agora esse de cima aqui, ó. Aquilo ali é para ficar mais longo mesmo, beleza? Aquilo ali é para ficar mais longo mesmo. O de cima aqui, ó, a gente vai cortar ele em ângulo. Assim, ó. Mas tipo assim, a ponta dele a gente vai deixar do tamanho da base de linha ou mais. Beleza? Não menos. Ó, você calcula mais ou menos onde vai lá, ó. E corta em ângulo assim, ó. Ó. Beleza? Por que cortar em ângulo? Porque aqui a gente vai fazer aquela velha... aquele velho abdômen segmentado das Mayfly, né? Beleza? Apesar que o parachute não imita exatamente uma Mayfly, tá? Vai imitar um monte de coisa que cai na água aí, cupim de asa. Beleza? Bom, agora aqui a gente vai começar a fazer a segmentação. Baixa o máximo que você conseguir, ele vai armar. Aí você vai pegar, obviamente, você vai pegar aquele que ficou mais longo, né? Beleza, vai dar duas voltas nele. Justinho. Ó, deu duas voltas nele. Segurou. Deixa eu ver como é que tá ficando o lado de vocês aqui. Beleza, agora a gente vai começar a fazer a segmentação, ó. Sempre numa ordem crescente, procura deixar os segmentos... procura deixar os segmentos bem harmoniosos, beleza? Ó, aqui eu até dei uma segurada para ele pegar, mais gostosinho. Ó. Vocês estão entendendo aí? Ó. Sacou? Tem uns rebeldes aqui, nós vamos dar uma parada depois. Vou levar até lá no pé do poste. Chegou no pé do poste, parou. Boa. Por quê? Porque aqui a gente vai... amarrar esse fio aqui agora. Por que eu usei o próprio fio aqui? Vamos pegar uma tesourinha aqui, ó. Vamos dar uma parada no... esse que ficou meio pra fora. Por que eu usei o mesmo fio? Eu podia fazer aqui um dubbing e vir cortando, né? Podia. Tranquilamente. Mas por que eu fiz isso? Porque se eu fizesse um dub aqui, eu ia colocar excesso de material para encharcar aqui. Então aqui a gente está adaptando a mosca para a nossa realidade. Então excesso de material para a gente aqui que não tem um anzol adequado, não tem um fio de atado 14/0 que seria adequado. Meu caso aqui, tá?
Então, a gente tá adaptando, fechou? Agora aqui, ó, esse rabichinho aqui, ó, a gente tem duas alternativas. Pode cortar e largar um rabichinho aqui, eu não curto. Eu gosto de afunilar ele e cortar o mais fino, em ângulo mais curto que eu puder aqui, ó. Ó. Aí, ó, pra largar só o toquinho. Pra mim, esse é o esquema. Ó, tá vendo? Beleza. Agora a gente vai terminar nosso parachute aqui. Ó. Vamos pegar o fio de atado, levar ele lá no olho do anzol. Ó. Chegou no olho do anzol, espere. Beleza, vamos escolher uma pena aqui. Ó. Como que eu escolho a pena? Eu pego a pena. Pega a ponta dela aqui, ó, e puxa, ó. Se eu ver que ela ficou com muitas cerdas grudadas assim, ó, ela não é boa para fazer réco. Beleza? Agora se você pegar ela, se você puxar, ó, igual essa aqui, ó. Ó. Você puxar e você ver que a cerda sai tudo sequinha, ó, não gruda uma na outra, significa que essa pena é boa para fazer réco, beleza? Então, vamos lá. Aqui é que tá o macete. Eu vou cortar aqui, ó, esse excesso onde tem a penugem, entendeu? Por quê? Porque isso aqui, cara, ele encharca também. Então vamos eliminar materiais que encharcam. Beleza. Agora vamos cortar aqui. É aqui que tá o truque. Já eu mostro, peraí. Olha como é que eu tô cortando, ó. Ó. Entendeu? Vou fazer isso dos dois lados. Ó. Até ficar aí com 5 centímetros. 5 centímetros de rack sem, com toquinhos de cerda. Cortei até mal pra caramba aqui, mas vai dar. Tá vendo? Larguei 5 centímetros de rack com toquinhos de cerda. Beleza? E ficou aqui mais ou menos também 5 centímetros de rack com cerdas pra réco. Beleza. Agora eu vou aqui, ó. Se você, por isso que é importante deixar o poste 1,5 mm do olho do anzol, tá? Porque se você deixar ele muito longe, você vai precisar de mais parte de rack sem com um toquinho de cerdas, beleza? Então você faz do jeito que eu tô falando aqui que vai dar bom. Prendi aqui, voltei o fio de atado de novo. Agora a gente vai começar a enrolar aqui como se fosse um chenille. Ó. Lembrando que essas moscas que eu coloco aqui no canal, eu coloco por dois motivos. Primeiro, para ajudar o pessoal aí, que está começando, entendeu? Muita gente boa começando a pescar de fly. E segundo, porque eu eternizo a receita. Às vezes eu vou fazer a mosca e eu esqueci. Aí eu não preciso sofrer. Beleza? Ó, chegou. Chegou na parte que tem a... Que tem... as cerdas maiores, né? Então eu vou pegar e vou começar a enrolar ela aqui, ó. Ó. Sempre por baixo. Ó. Você faz um disco, passa por baixo dele, faz outro, passa por baixo dele, faz outro, e assim sucessivamente. Beleza? Vocês viram que eu não fiz poste nessa mosca, né? Não tem poste, não. Aqui é no ninjitsu. Beleza? Cheguei no final aqui, ó.
e não tem mais para onde eu ir. Ó, vou segurar aqui, ó, pinço os dedos aqui, seguro tudo. Pronto, já abracei a pena. Ó. Beleza. Filé. Vamos cortar esse excesso aqui agora. Ó. Vou pegar essa peninha aqui, ó. Vamos cortar o excesso aqui, ó. Tô até antena aqui, ó. Tudo que eu faço fica antena. Beleza. Agora pra mim finalizar, com esse pináculo aqui, ele tem um olho um pouquinho grande, eu vou usar um tubinho de caneta, tá vendo? Ó? Da parte de dentro. Tem várias formas, viu? Pra galera que faz stream, pode usar o tubo da parte externa. Eu vou usar o da parte de dentro, beleza? Fraga aí. Esse é um jeito muito legal de finalizar parachute, vocês viram, né? Beleza, eu gosto de moleza. Quando o assunto é atado, eu gosto de moleza. Agora vamos cortar aqui, ó. Aproximadamente aqui... Um centímetro, Mário Seigo 12. Um centímetro aqui de altura, ó. Já era. Que vai ser nosso indicadorzinho. Esse indicadorzinho, nesse caso aqui, ele serve para indicar, né, para mostrar onde está a mosca, porque esse pink hammer, ele emerge, ele é um emergente, ele vai entrar esse corpo aqui na água. E ele serve também para segurar na flutuação também. A manta acrílica é ótima, galera. Beleza? Parando aqui o excesso. Vamos botar uma colinha aqui. Se eu achar a cola. Isso aqui. Fiz esse mesmo esquema aqui, ó, na ninfa da donzelinha e errei, cara. Depois que eu vi no vídeo. Na hora que eu fiz, parecia que tava certo. Deu uma zoada lá. Ó, aqui, ó, já era. Você pega o bote, molha na cola, bota no fio, desce escorregando. Já era. Agora corta. Bom? E tá aí nosso clink ham, galera. Top. Faz ele no Pinnacle 12, no Mário Seigo Pinnacle 12 e no Mário Seigo Pinnacle 8. Entendeu? Pode fazer. As penas que você acha em loja de artesanato, dá pra fazer também, beleza? Então pode fazer sem medo e ele vai funcionar top. Em breve vou fazer um vídeo mostrando a flutuação e como que usa essa mosca. Algumas dicas de como usa essa mosca. Fechou? Quem puder, por favor, gostou do vídeo, deixa um like aí, ajuda eu, beleza? Eu faço esse vídeo aqui para ajudar algumas pessoas que estão começando a pescar de fly. Então, se possível, deixa um like aí, ajuda. E é isso aí. Valeu!